Nós estamos na cidade de Parnaíba, precisamente aqui no Porto das Barcas. Aqui passava a riqueza do Piauí no século passado. E hoje, aqui é um patrimônio cultural. Tem muita história para ser contada e a gente vai mostrar para você a partir de agora. Como eu diria, que é referencial para a cultura de Parnaíba. Ela reúne não só artistas plásticos, como tem um local de exposição muito bacana, como os artesãos. Então aqui é um lugar que deveria concentrar as atenções justamente do turista e também das autoridades. E aqui, para mim, sempre foi um lugar bacana para vir quando eu venho à cidade. É um lugar maravilhoso. É mágico. É mágico, é lindo, né? Como moradora do estado do Piauí, eu não sou originária daqui, mas morei minha vida toda, eu percebo o seguinte: existe um certo descaso do poder público em relação ao turismo. Em todas as cidades, o turismo é uma fonte de renda, ela traz dividendos não só para a população local, mas para o estado como de uma forma geral. E a gente observa que no Piauí existe uma descrença de que isso possa trazer recursos, né, possa trazer turistas de fora. Aqui em Parnaíba não é mais apenas um lugar onde vem turistas somente de Teresina. Aqui vem de outros estados. E o que a gente nota muitas vezes é que o governo ele investe uma vez, faz a reforma, mas depois abandona. Isso não é bom para nós. Não é bom para ninguém. Que eu encontro aqui, Zé de Maria, uma das figuras mais populares da cidade de Parnaíba. Você vinha a Parnaíba não conversar com Zé de Maria, não vê a Parnaíba. Zé de Maria, e aí, tudo bem? Fala pra gente, nós estamos aqui na porta dessa pousada, conversa um pouco com o meu público. Você está diante da Pousada Galeria de Arte do Porto das Barcas, na Mostra Janeiro Arte, que completa 20 anos, é. O ano que vem completa a maioridade, 21 anos, aqui onde o primeiro mundo se encontra, né? É uma pousada de charme. Ela é toda dotada de móveis antigos, arte. Gente, você vai encontrar as pessoas mais bonitas do mundo estão aqui hospedadas. O que a gente vê aqui nesse período de férias aqui em Parnaíba e aqui no Porto das Barcas? Conta para mim. Você vai ver o passado, que aqui é datado de 1711, uma boa gastronomia. O Porto das Barcas hoje é o portal de entrada do turismo, né? E o porto, quando chega esse período da autoestação, bomba de atração de eventos culturais, na esquina do Boteco do Porto você vai encontrar uma mostra dos 100 anos do Oscar Niemeyer, né? Uhum.
está exposto. O povo não, é uma das pouquíssimas cidades que recebeu essa mostra, né? Está, você vai encontrar no Boteco do Porto. Aqui você vai encontrar os 20 anos do Janeiro Arte, né? Onde você encontra artistas da Alemanha, artistas do Piauí e um pouco do Brasil. Agora eu queria que você contasse para mim, falasse um pouco para mim, quando é que nós vamos ver você cantando blues de novo? Porque o Zé de Maria canta blues como ninguém. Quando é que você vai fazer novamente aí um espetáculo desse? É dia 26 de julho, na Beira Rio, às 21 horas, no Calçadão Cultural, vai acontecer os 21 anos do Butiquins e Blues, que completa a maioridade, né? 21 anos já? Ah. Você fazendo blues? E você é plateia cativa nesses anos todos. Nós estamos aqui no calçadão aqui do Porto das Barcas. Que legal, julho, férias, alegria. Encontrar contigo é sempre uma satisfação muito grande. Muito obrigado, você é sempre bem-vindo. Então bora lá, faz só um pouquinho aqui, só para a gente ficar feliz, mais feliz ainda. Por que eu não canto o meu obra-prima, que é o meu Pobre Blue? Pois vamos lá. Meu Pobre Blue não é azul da... Da cor do mar. Vamos deixar para o final, porque eu tomei meu afonso. Esse é o Zé de Maria maravilhoso. Este é o Porto das Barcas, esse lugar que faz parte da história de todos os piauienses. E a gente vai encerrando essa matéria, deixando mais imagens lindas desse lugar que a gente se enche de orgulho.